Salve galera! Raiou o dia na República Tcheca. Pista aberta para treinos e a primeira competição dessa etapa que é da Sub-23. Então, se você quer acompanhar, já deixa aquele like, se inscreve aí no canal e bora pro resumo. Então, bora lá galera! Eu sou o Thiago Santos e esse é o canal Bike na Lama. E já tem a galera deslizando pelas raízes e pelos rock gardens da pista de Nové Mesto na República Tcheca. Treinos iniciados, pista aberta. Lembrando que, embora o evento comece oficialmente amanhã, hoje já tivemos um dia histórico que foi a disputa do XCC na Sub-23, que até então não tinha, né? Então hoje é a estreia do XCC na Sub-23, que a gente vai falar daqui a pouquinho para vocês. Aí os atletas já ali experimentando as linhas, verificando o terreno e já sentindo como vai ser essa primeira etapa da Copa do Mundo de Mountain Bike 2023. Lembrando que a transmissão não é feita mais pela Red Bull. Se você perdeu e não está sabendo das informações, tem um resumo que eu vou deixar o card aí para vocês falando da nova plataforma que está disponibilizando as transmissões aqui para o Brasil, que é a GCN+. Então dá uma olhada nesse vídeo se você ainda não viu. Mas quem não quiser contratar, que é o preço um pouquinho salgado, os resumos estarão garantidos aqui no nosso canal. Então não esquece de já se inscrever para garantir os nossos resumos, beleza? Então galera, enquanto Yolanda Neff e Gwendolyn Gibson passam na sua tela, a gente vai então agora pro Sub-23. Mas antes de falar do Sub-23, tem que falar dessa bike da Trinity, a bike do Alex Malacarne. Que personalização fantástica da nova Epic com o grupo SRAM Access, o novo. Ele postou esse vídeo aí sem cabos praticamente, então a bike muito clean, na minha opinião uma das bikes mais legais dessa Copa do Mundo, sem dúvida nenhuma. E agora a gente vai aí para o resumo do Sub-23, já começando com o feminino. E o feminino a gente só tem uma representante brasileira, que é a Gil, a Juliana Morgan, representando a equipe Sense, ela que está aí em destaque agora para vocês. Juju, que na minha opinião está na construção da melhor forma, acho que a gente criou muita expectativa nela quando ela ainda estava na Júnior, que ela brigava com o pessoal da Elite, mas essa migração aí para a Sub-23, o fato dela estar competindo um pouco mais na Europa, ela está nessa constante aí de buscar realmente a melhor forma. E ela tem feito isso gradativamente. Hoje, no primeiro XCC Sub-23 da história das Copas do Mundo, a vitória ficou com a suíça Rondja Blom-Klinger. Ela venceu aí com 20 minutos e 13 segundos. 14 segundos à frente da nossa brasileira Gil, que chegou na P16, num universo de 40 atletas que alinharam para esse XCC, assim como na Elite agora também são 40 que alinham no XCC da Sub-23. Então parabéns aí para nossa brasileira. E agora vamos para o masculino. Masculino com ele, o campeão pan-americano Alex Malacarne, é um dos representantes, assim como Gustavo Xavier, que largou na primeira fila. Ambos correm aí com o Specialized, a diferença é que o Alex é da equipe Trinity. Aí o momento da largada e a galera tentando mostrar serviço, a galera que está a um passo ali de subir para a Elite.
E os dois brasileiros estão aí no bolo, no meio desses 40 atletas. Lembrando que na sub-23 a regra é a mesma da elite, então a colocação deles no short track define a posição de largada no XCO. Então, além da briga ali para ver se ganha um pódio, também, mesmo que fiquem fora do pódio, tem a questão de garantir a melhor colocação possível para pegar a primeira, segunda e terceira filas no XCO. Ganham direito de participar do XCC os atletas mais bem ranqueados no ranking UCI da Sub-23. E no dia de hoje, quem venceu foi o companheiro de equipe do Alex Malacarne, Adrien Broeschies, ele que fez história no dia de hoje, sendo o primeiro atleta a vencer um XCC na Sub-23. Gustavo Xavier foi muito constante durante a prova, andou na frente na maioria do tempo e acabou fechando aí na P11, uma prova bastante disputada realmente. Alex Malacarne fechou na P24 no dia de hoje e garantiu pelo menos aí a terceira fila para o XCO. Parabéns para eles aí. E vocês, já diminuíram a ansiedade ou ainda não? Amanhã o bicho pega, amanhã tem elite no XCC e a gente vai trazer o resumo aqui para vocês. Se você gostou, já manda aquele pix para apoiar o nosso canal. Se não quiser, manda o like que ajuda da mesma forma. Compartilha com os amigos. Não esquece de se inscrever, ativar o sininho e bora que começou a Copa do Mundo e amanhã o bicho vai pegar. Abração para todos e fui!